Eu posso falar porque eu já fiz o curso e Tá realmente tudo normal. funciona. Porque eu digo sempre, aquela oportunidade mágica que agora isso não existe. Oportunidade tem todo dia. Todo dia. Só tem que saber olhar para as oportunidades. Mas esse negócio de a oportunidade da década é agora. Poxa, isso aí é balela. Esse marketing agressivo que tem por aí, tá? É, Realmente. isso é pura balela. Tanto que no programa Investidor Sempre Alto, a gente fala muito. A estratégia de investimentos que tu usa quando a taxa Selic está em 5%, está em 10%, está em 1000% é a mesma. Por quê? Porque é uma estratégia que visa tu encontrar as oportunidades. Que tem, porque tem a todo momento, a qualquer período. Não é só agora, é o momento do super ciclo, bolsa vai a 1 milhão de pontos. Não. A ação que subiu em 3.500% em 3 anos, Sim. toda hora que aparece no YouTube. Aí ele olha para o gráfico, olhando para trás, o que está para trás já aconteceu, quem embolsou lucro embolsou, e agora, daqui para frente. Não tem como prever o Já é. futuro. Eu posso falar porque eu já fiz o curso e Tá tudo realmente normal. funciona.